Oi gente, eu sou o Jorginho, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, rapaziada. Dessa vez eu trago novidades pra vocês do Free Fire. Sim, tropa, tem muita novidade pra vocês. Tem novo codiguinho aí infinito, tem personagens de graça, tem evento dia do Buia, tem muita coisa insana nesse vídeo. Então, rapaziada, antes de tudo, já desafio você deixar o like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho com seu dedo mínimo em 10 segundos. Se você conseguir, eu vou dar uma recarga. Vamos lá, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, comente sua ideia aí embaixo, rapaziada. E lembrando também, tropa, no comentário fixado desse vídeo, tem um site para vocês pegarem codiguinho agora. Nele eu postei uma lista de codiguinho, tá? Então vai entrar aí no primeiro site do comentário fixado, entra lá e lá tem o link do codiguinho, mano. Tem um monte de codiguinho pra vocês que eu coloquei agora, tá? Então vai lá e aproveita, tá, rapaziada? Bom, gente, olha só. Tô aqui no Free Fire, né? Eu tô engasgado aqui agora porque eu tô com a garganta inflamada, tá, rapaziada? Então, né? Parei pra respirar. Bom, aqui no Free Fire Brasil tem o vestido, a camisa que o evento já tem rolando, das camisas de time. Tem os desafios do Mestre, você pode estar pegando até personagens de graça nessas caixas aí, pra quem não tá sabendo, né, rapaziada? Bom, passando aqui tem um novo evento Corrida dos Pets, tá? Inclusive, falando dessa parada de personagens de graça, comenta aí se você já conseguiu pegar alguma desses personagens de graça. Inclusive, eu peguei aqui as alazinhas avançadas por 2 horas infinitas, né? E aqui, rapaziada, nessas caixazinhas, nessa caixa de pacote TW1, elas estão dropando aí, ó. Vou abrir aqui, ó. Pode ser assim que venha um personagem de graça nessas caixas aqui, tá? Vou abrir aqui pra ver se eu consigo pegar algum. Pelo visto não vai vir, não. Mas aí, ó, comenta aí se vocês conseguiram pegar, né? Tem mais caixas dessas aqui pra coletar. Então vamos ver se a gente consegue pegar algum personagem de graça. Aí, né? Não vem nenhum CR7, nenhum Alokzão da vida, mas tem personagens aí de graça, né, rapaziada? O drop tá meio difícil, pelo menos pra mim não tá dropando tão fácil personagens assim. Comenta aí se você conseguiu pegar algum personagem e comenta qual personagem vocês queriam ganhar, se vocês querem ganhar no Free Fire, tá? E falando em personagens, rapaziada, tá chegando o evento Dia do Buia, né? Que é um evento aí Chegou a hora. que, né, Solta. da próxima atualização, que vai ser aí o meio que o perfil, né? A temática da próxima atualização. Que o evento começa dia 12 desse mês e vai até o dia 20 e pouco, até o final do mês aí, né, rapaziada? E basicamente no evento Dia do Buia tem um personagem de graça. Rapaziada, esse personagem aqui, olha só, Agora o bicho pelo vai menos na pegar. gringa, né, ele vai vir de graça, que é o Leon, tá? Aqui no servidor brasileiro, provavelmente ele vem em evento de recarga, tá, rapaziadinha? Porque é Brasil, né, mano? Brasil, pra vir uma coisa de graça assim, mano, é meio complicado, né, rapaziada? Bom, outra coisa que tem gente questionando é que vem um codiguinho aí, rapaziada, global, tá? Um código infinito. Já é temático desse evento Dia do Buia, tá? Não sei se realmente vai vir. Tem muita gente Chegou a hora. questionando. Comenta aí se Solta, você solta. acha que vai vir. E comenta o que você acha que deve vir nesse codiguinho, tá? Comenta o que você acha aí, sei lá. Ah, vem cubo mágico, ah, vem a personagem, ah, vem tal coisa, tá? Bom, no evento Dia do Buia também, rapaziada, vai ter prancha de graça, tá? Vai ter skin de katana e também vai ter mochila, tá? De graça pra vocês, tá? Bom, além disso, no evento Dia do Buia vai ter também alguns itens que você pode estar pegando pago, tá, rapaziada? Então, nem tudo vai ser de graça nesse evento. E de resto é só isso, tá, rapaziada? Assim, não tem muita novidade pra vocês, porque, né, início de semana, assim, não tem muita novidade no Free Fire, o servidor é muito parado. E é isso, rapaziada. Espero que tenham gostado do vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar o likezão. Falando em Buia, né? Também eu faço live todos os dias lá na Buia. E você pode assistir as lives lá, rapaziada. E assistindo as lives lá na Buia, você pode ganhar o tênis angelical, ganhar emotes, ganhar essa máscarazinha, ganhar tickets e ganhar várias coisinhas, tá? É só você assistir a live. O link da Buia tá aqui na descrição, tá? Da minha live lá. O evento é do dia 9 até o dia 10, tá? Então, rapaziada, então vocês podem tá se preparando aí. Tá, rapaziada, tá outubro aqui, mas é pra ser novembro, tá, rapaziada? Isso aqui tá bugado. É um erro de digitação, tá, rapaziada? Então, vocês podem já ir assistindo as lives na Buia pra você ganhar o tênis angelical de graça, tá, rapaziada? Ganhar emotes e ganhar tickets, fechou, rapaziadazinha? Então é isso, tropa. O link da Buia tá na descrição, só você precisar puxar o TFF lá, me seguir e acompanhar minhas lives lá pra você poder estar ganhando isso. É só você assistir a live, deixar a live Chegou aberta que a hora. você vai poder ganhar, Solta o mano. É som. bem tranquilo, bem fácil, tá, rapaziada? Então é isso, tropinha, espero que tenham gostado do vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar o likezão. Lembrando, tá tendo 5 vídeos todos os dias aqui no canal, tá? Tá tendo 4 vídeos shorts, 4 vídeos curtos, tá? E também um vídeo de notícia pra vocês, tá? Então já assiste aí, já não perde nenhum que é importante, fechou, rapaziada? E é isso, tropa. Aquele abraço, valeu, falou e fui!